Olá, turma, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de projeto de vida. Eu sou o professor Juscelio e estarei hoje trazendo uma reflexão sobre os nossos superpoderes. Olha só na tela para vocês. Projeto de vida, missão 1: descobrindo nossos superpoderes. Então a gente vai começar falando um pouquinho sobre os nossos superpoderes e não estou sozinho, estou com ele, nosso querido, maravilhoso Anderson, cadê? O meu superpoder é aparecer do nada! Então estamos aqui com muita felicidade para falar com vocês. Sejam todos bem-vindos. Lembrando, gente, que hoje começa aí, essa semana de abril, a nossa avaliação das competências socioemocionais. Então, você já pode entrar na sede e dar uma olhadinha lá e começar a responder, né, descobrir quais são seus superpoderes. E agora, nesse primeiro momento, são todas as competências que estão em jogo nesse questionamento. E para ajudá-los, a gente vai começar nessa aula a pensar nesses superpoderes. Começando com o quê? Uma frase atribuída à nossa querida Cora Coralina. O que vale na vida não é o ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, no fim terás o que colher. Vocês concordam com essa frase? Então, o que que você acha, pro Anderson? Você pensa como a nossa querida Cora Coralina? Eu concordo, eu acho que a jornada é muito mais importante do que o ponto de chegada. Exatamente. E por que a Cora Coralina? Gente, essa semana nós tivemos aí, nossa aula de hoje, homenageia todas as mulheres. Por isso a gente vai ter várias imagens de mulheres, vídeos e falando um pouco sobre esse protagonismo muito importante e fundamental para a nossa sociedade. Pensando nisso, olha os nossos materiais que serão necessários hoje. O lápis ou a caneta, aí na tela para vocês. O papel, o seu caderno de diário de práticas e vivências, onde você faz os seus registros. E também o quê? Entusiasmo, determinação. Determinação, organização e foco. Essas são as nossas competências aí primordiais da nossa aula, tá certo? E qual o nosso objetivo? Você vai neste caminho se preparar para agir com cada vez mais responsabilidade, autonomia e para correr atrás daquilo que você considera importante. Muito bem. E como eu disse, uma homenagem às mulheres hoje. Para definir um pouquinho o nosso projeto de vida, temos essa linha do tempo dessa moça aí bonita. O projeto de vida não é algo que se encerra no final de um bimestre ou até de um ano escolar. Ele continua acontecendo mesmo quando você termina o ensino médio. Afinal, trata-se de sonhos, das metas e do futuro. Então, é um projeto de vida, né, gente? Exatamente, não é para um projeto de escola. Exatamente, nem o projeto do bimestre, né? Então a gente tem que pensar a longo, a curto, médio e a longo prazo, tá certo, pessoal? E o que que a gente tem que pensar primeiramente na tela para vocês? Olha, que tal criar um companheiro que esteja com você ao longo de toda a sua vida? Trata-se do Diário de Práticas e Vivências. É um livro, um caderno que a gente tem de registros que vai nos auxiliar dentro da construção desse projeto de vida aí que você tem em mente, tá certo? Então dê um print aí na tela. Dê uma olhadinha nas dicas que nós trouxemos para que você comece ou já está, né, provavelmente aí construindo com o seu professor o caderno de prática e o seu diário de práticas e vivências. Tudo bem, pessoal? Então, pensando nisso, nós temos um livro que dá uma um livro é ótimo, um vídeo que dá uma dica para vocês de como construir um diário de práticas e vivências. Minha vida de menina é um romance, entre aspas, né? Um livro de memórias, um livro de diário, a gente não sabe bem que gênero é esse. De uma menina que se chama Alice, mas que muda de nome para Helena. Ao mesmo tempo, causa uma certa surpresa ele estar no vestibular a partir de agora, porque a gente está acostumado com um certo modelo clássico e de formas mais fixas às vezes. De repente, um livro que tem essas entradas irregulares, quer dizer, há uma série de fatores lá que a gente desconfia e fala assim: ué, mas. Por que esse livro lá? Helena Morley, ela chamava na verdade Alice. Ela nasceu em Diamantina. Enquanto menina, teve uma vida talvez mais simples. Mas depois que ela se casou, né, quer dizer, já no século XX, ela tem uma vida, digamos, um pouco mais aristocrática. Então, eu acho que isso permitiu a Helena Morley colocar no livro várias visões das classes sociais que ela mesma percorreu. O livro está dividido em três partes, três blocos textuais, que são essas entradas, esses registros que ela faz do tempo em que ela era garota, em Diamantina. Ela tem 13 anos quando começa a escrever, acabou de entrar no colégio, está toda animadíssima com as aulas, às vezes reclama, ai, tem muita tarefa, etc. Então, essa divisão em partes é interessante no livro, porque a dicção dela vai mudando. Então, a cada bloco textual,
a cada ano, ela começa um pouco mais assim, comportadinha em 93. 94, ela vai tomando umas certas atitudes mais audaciosas. E aí em 95, que ela vai fazer 15 anos já na metade do livro, né, no final do livro, portanto, ela já está com uma dicção mais assim, não digo raivosa, mas é uma dicção mais enérgica. Ela já está assim, fazendo comentários de quase gente adulta, assim. Ela já questiona alguns pensamentos que a família defende, umas convicções familiares, e há momentos em que ela reclama, né? Isso é várias entradas, e uma em particular que ela diz assim: quando meu pai volta, né? Estou parafraseando, mas quando o pai volta, eu fico meio chateada, triste, porque ele conta a mesma história 20 vezes, de não sei quem, etc. E assim, aquela impaciência típica do, né, do adolescente, de não ter a paciência de ouvir os mais velhos falarem a mesma história de novo. E o pai conta aquilo com gosto, como se fosse novidade. Esse tipo de cena que parece muito assim, en passant, muito assim, como se não fosse importante, é essencial ao livro. Porque é isso que mostra essa dicção do adolescente em contraposição a esse universo mais fechado, mais previsível dos adultos, que só falam de negócios, de mineração, etc, etc. Ela não está afim de calcular, ela está afim de contar a historinha e de um português mais solto possível. O que é muito legal também no livro é que essa dicção da Helena Morley, a gente, a princípio, a gente olha com certa desconfiança. A gente não entra de cara no livro, a gente tem que ir lendo. E você vai lendo essas cartas e vai entrando, você vai adquirindo uma empatia pela Helena Morley, pela menina Alice, que vira Helena mais tarde, né? Que vai tomando uma empatia por ela, uma certa cumplicidade, uma aderência à narradora. Quando chega em 95, que é o terceiro período dessas cartas, desse diário, a gente já está totalmente comovido com ela. Helena Morley antecipa, na verdade, muitos desses livros que estão na moda hoje, que tem essa dicção, esse tom, né? Estou contando minha vida, do meu ponto de vista. Tem essa interface entre coloquial e o quase formal, é o que o crítico Olário chama dessa dicção entre o documento e a ficção. E eu acho que a Helena, na forma dela dizer as coisas, ela pode nos inspirar a questionar muitas coisas, muitos temas universais, até hoje válidos. Esse livro entra no vestibular com méritos, né? Recomendado pela crítica, pelos escritores, e ao mesmo tempo preservando uma linguagem espontânea, aparentemente espontânea, pelo que a gente supõe, o que permite que nós também façamos isso, por que não? Muito bem, então nós tivemos aí um exemplo de como o nosso diário de práticas e vivências pode ser construído com esse recorte aí, com a vida, né, inteira de uma menina, né, ela se transformando numa adulta e trazendo todas as suas vivências ao longo da sua história. E agora é hora do nosso protagonismo juvenil na tela para vocês. É a hora que vocês começam a dar realmente corpo, né, à sua missão. Olha só na tela para vocês. Missão: descobrindo superpoderes. Provavelmente em algum momento de sua vida você já imaginou como seria se tivesse superpoderes. Ser invisível, ter a força de um gigante, correr mais rápido que o vento, ou conseguiria ir ler mentes. Imagina pro Anderson se você tivesse algum superpoder desses. Eu tenho o superpoder de aparecer do nada. Mostrei. Nós percebemos aqui, ó, lá no começo da nossa aula. E aí nós temos algumas sugestões para você começar a mapear esses superpoderes. Olha só, algumas perguntas. Eu sou bom em quê? Eu preciso aprender a? Eu tenho medo de? Eu me animo quando? Quando o quê, gente? E eu não gosto de? Então, com essas perguntas, esse questionamento da situação de aprendizagem 1, a gente começa a ter uma noção de quais são os nossos superpoderes. É legal a gente perceber que as habilidades socioemocionais, elas não são superpoderes, mas elas nos ajudam, nos auxiliam a conseguir alcançar os nossos objetivos, tá certo? Então, em um outro momento, a gente tem aí na tela uma sugestão também da situação de aprendizagem 1, uma conversa, né, com os colegas, com a turma, como todo esse processo ocorreu com vocês, tá certo, gente? E também temos agora um vídeo pensando nesse dia aí, especial do Dia das Mulheres, que foi essa semana toda aí com a programação e o protagonismo de todas as mulheres.
Então, a gente teve um momento ele mostrando o protagonismo juvenil, né? Como representando a representação, um vídeo, um livro com a vida de uma menina. A gente tem agora onde os campos que essas mulheres estão presentes hoje. E o que a gente conseguiu aprender hoje? Gente, compreendemos a relevância do projeto de vida e o uso do diário de práticas e vivência. Como que a gente pode aplicar o nosso diário de práticas e vivências no nosso dia a dia, tá certo? E o que vem por aí? Desafio de superpoderes. Semana que vem a gente dá continuidade a esse desafio e a todas as propostas que ele traz. Pensando nisso, não esqueçam de desenvolver as suas atividades e marcar o professor Anderson, a página de projeto de vida e a minha página também, a arte do professor lá, para que a gente possa interagir com os trabalhos de vocês, tá certo? Mais uma vez, temos uma homenagem aí, um desenho lindo para pensar nessa semana e temos um vídeo para encerrarmos nosso assunto de hoje. Muito bem, turma. Então, a gente teve mais um vídeo ilustrando a nossa proposta, os superpoderes aí do protagonismo, né, das mulheres dentro da nossa sociedade, o quanto é importante a gente conversar sobre esse assunto e trazê-los aqui para o projeto de vida. Porque projeto de vida é isso, né? É a gente desenvolver a possibilidade, através dos nossos projetos de vida, do nosso projeto de vida, uma sociedade mais igualitária, onde envolva ali a iniciativa aí social, né, a inclusão de todos e aí o sentimento de igualdade, né, professor Anderson? Exato. É sempre importante pensar que a questão da igualdade é um dos fundamentos para a gente conseguir uma sociedade mais justa e melhor e mais positiva e etc. e tal. Exatamente. Agora na tela tem aí para vocês, não esqueçam de avaliar a nossa aula para que a gente possa evoluir, melhorar, né, e desenvolver melhor o nosso projeto de vida também. Exato. Né? O projeto de vida é uma via de mão dupla. E sempre, como a gente disse no começo da aula, é de vida, né, de bimestre, de ano, de série, tá certo? Gente, não esqueçam da avaliação das competências socioemocionais que já está disponível na sede. Então, ela iniciou a abertura essa semana, no dia 7. Você vai preencher as rubricas de acordo com o quê? Com todas as habilidades socioemocionais de acordo com o seu ano e série. Ela já está disponível. Semana que vem, nós falaremos um pouquinho mais sobre esse assunto nas aulas, tá certo? Então, muito obrigado pro Anderson pela participação. Eu que agradeço, agradeço vocês também que vão falar com a gente ainda. E a gente encerra hoje nossa aula dando uma salva de palmas para todas as mulheres, né? E pelo protagonismo de cada uma de vocês. Um abraço e até a próxima. E tem interação daqui a pouco, hein?